E no vídeo de hoje eu vou te ensinar o que você pode fazer com as sobras de carne que estão paradas aí na sua geladeira. E eu tinha essas carnes paradas na minha geladeira e picotei bem pequenininho com a tesoura mesmo. Você pode cortar com a faca também, mas eu achei mais prático você fazer com a tesoura. E aí eu peguei uma frigideira e coloquei um fio de azeite para a gente poder aquecer a nossa carne. Essa carne, ela não tinha tempero nenhum, então eu vou utilizar esse molho de tomate dessa marca que eu gosto muito, porque dura bastante na sua despensa, como eu já mostrei em vídeos anteriores, que eu vou deixar aqui no box de informações, e também ela tem bons ingredientes. E eu também gosto muito desse molho de tomate, porque ele tem pedaços de tomate muito grandes dentro do saquinho. Voltando para a receita, então eu pego as sobras da nossa carne e coloco esse molho de tomate. Não demora muito e o molho já está bem grosso. Ele já é um molho bem denso, não é aquele molho que você precisa estar apurando, gastando do seu gás. Então, ponto positivo é também você economizar no seu gás. Eu gosto muito de incluir a cúrcuma em qualquer receita. No caso, essa cúrcuma foi a gente que plantou, a gente que colheu, e eu sempre coloco nos meus preparados, porque dá um aporte ótimo para a nossa imunidade. Além disso, eu gosto de usar um pouco dessa páprica picante, porque só tem 2 ingredientes, que é o pimentão e a pimenta vermelha em pó. Eu acho que ela dá um tchan assim na receita, por mais que esse molho de tomate já seja temperado. E eu estou muito apaixonada por esse óleo frito, porque não tem sal. Eu achei que ele é um belíssimo ingrediente para a gente incluir aqui na nossa cozinha, e eu acho que eu vou usar mesmo ali até o final. Às vezes a gente compra um tempero que não gosta, mas eu amei esse alho frito. Bom, eu experimentei e o molho ficou assim exatamente o que eu estava esperando com relação a sabor, a textura, e ficou pronto muito rápido. E eu decidi servir esse molho maravilhoso com um macarrãozinho que eu cozinhei ali na hora, um espaguete delicioso. O molho ficou grosso, ficou muito bom. Eu recomendo que vocês façam isso na sua casa. Antigamente eu sempre fazia uma farofinha com as sobras da carne, mas eu vi essa receita aí pela internet e achei assim a coisa mais maravilhosa do mundo. Eu testei aqui em casa, não sobrou, só deu mesmo esse montinho aí para mostrar, para eu fazer o vídeo. Mal deu para experimentar esse negócio. No final eu ainda coloquei um pouquinho de orégano e decorei com uns queijinhos. Eu não tinha queijo ralado assim para colocar por cima, eu tinha esses queijinhos e cubinhos e achei que ficou bonitinho, ficou gostoso. E esse foi o vídeo de hoje. Obrigada por você ter assistido. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal para pegar mais dicas, e não se esqueça de que o importante é ser feliz. Tchau, pessoal, até o próximo vídeo.